Tá aqui que tá falando é o Léo e hoje eu tô aqui pra mais um vídeo. Hoje eu vou jogar esse jogo que chama Mini Truck. Aqui. Vamos. Desert. Mas já.
novo. Não, não, não. Ih, tô clicando pra ligar, galera. Não liga. Já sei. O caminhão ainda continua andando. Ah, então. Gasto gasolina. Nem tô precisando gastar gasolina, galera. Ó. Chegando no fim. Pronto. Esse jogo quer acabar com o meu dinheiro. Ih, desligou. Nossa, ele não desliga sozinho. Ai, desce, desce. Boa! Putz. Putz. Eu disse pro caminhão não desligar. O jogo desligou sozinho de novo. Então nem precisei gastar. Eu nem preciso gastar gasolina. Tá. Sim, para o bilhão na miroma. Quase. O caminhão desligou. Bem nessa descida boa. Vai, volta, velho. Agora foi bom. Ó. Ó. Segui. Deserto é legal de...
então gastar tanto dinheiro. Eu falo, galera, só quando eu falo. Opa, querendo desligou, né? Tum, tum, tum. Putz, desligou. Sem eu falar nada, a câmera desliga. E esse foi o vídeo. Tchau, fui.